Pedro, você comeu o bolinho do coelhinho? Não. Será que uai, tá mordido? Quer ver? Vem aqui no meu colo. Vem aqui no meu colo pra nós olhar o bolo. Ah, lá. Olha lá o bolo do coelhinho. Será que foi você que comeu? Será que foi o coelhinho? Ele trouxe ovo pra você? Não. Mas será? Por quê? Não fica triste. Olha aqui pro celular. Você foi bonzinho? Vamos procurar o ovo? Porque se ele comeu... Olha aqui pro papai. Se ele comeu o ovinho, significa que ele passou na casa? Vamos procurar? Vamos lá ver na porta. Se ele passou aqui na cozinha... É. Que é isso? Que é isso? Que isso aqui? Que legal! Ele foi deixando ovinho pelo caminho. Olha lá, olha, tem outro. Pega! Cadê mais? Olha aqui! Vamos pegar uma cesta. Outro? Peraí que a mamãe foi pegar uma cesta para nós colocar esses ovinhos. Né? É um coelhinho aqui? Vamos ver. Ah lá, é um coelhinho de chocolate. Aí, tá vendo? Ele trouxe pra... Que legal. Vamos procurar mais? Vamos procurar mais? Vamos colocar dentro da cesta. Aqui, ó. Aqui. Uma hora depois. Aqui, ó. Aqui, ó. O ovinho pra você colocar. Aí. Guardando. Vai guardando os ovinhos aí. Achou? Pronto. Tem mais? Vamos lá ver se tem mais. Parece que ele subiu a escada. Aí, ó. Parece que ele subiu a escada, Pedro Henrique. É a escadinha do Pedro Henrique. Coelhinho não queria mexer, né, filho? Aí. O que que ele colocou ali? É da mamãe, né? Esse é o meu? Ele colocou um ovo dentro do baú da mamãe. Que legal, delícia. Mamãe! Parabéns! Esse ganhou é o meu? Um ovo! Vamos lá ver se ele colocou mais no teu quarto? Ele costuma sempre visitar a pessoa na cama, você sabia? Ele dá um beijinho de boa noite. É, vamos lá ver. Olha! Aqui! Ah, põe aqui dentro! Que bode! A tua cama! A lá, te falei que ele foi na sua cama? Põe, vai pondo aqui dentro, amigo. Aqui é achou outro. Será que tem ovo aí? Uai, é o caminho dele. Se tem o caminho do coelhinho, deve ter um ovo em algum lugar, vamos ver. Vai tira, procurando aí. Procura. Aqui é um ovo do Minion. Meu Deus. Ai, muito obrigado. Fala obrigado, coelhinho. Vamos procurar mais. Olha o tantão já que você achou. Vamos? Será que ele deixou no quarto da mamãe e do papai? Oi, Torinho. Achou, né? Até mais. Esse aqui é do papai. Que legal. Qual que é seu? Deixa eu ver. Nossa, que tanto de ovinho. Olha aqui o que esse coelhinho deixou. Esse aqui é do papai. Olha que legal. Que tantão. Vamos lá ver no teu quarto. Acho que ele deixou um lá pro Homem-Aranha. É? Vamos lá? Vamos procurar. Oh, um pouco. Vê se, procura aí no Homem-Aranha pra ver se ele deixou mais algum.
Cadê o Homem-Aranha? Cadê o Homem-Aranha? Tá perto do Pocotó ali, ó. O Homem-Aranha. Pega o Homem-Aranha e vê se ele deixou um ovo pra... Outro! Meu do que é esse? A minha, é o Abinho. Muito bem. Esse é do Hot Wheels. É de carrinho, igual aquele ali que você tem. É, agora eu tô abrindo meu ovinho. Fala obrigado. Canta a música do coelhinho.